Olá pessoal, estamos de volta com mais um vídeo soneto de Shakespeare. Ok? Desde já muito obrigado aí por sua presença do outro lado. Este é o soneto número 16. Diz assim: ah, não chores por mim quando eu tiver morrido, senão enquanto lento sino soluçar, dizendo ao mundo vil que dele enfim partido entre os vermes, mas vis ainda irei morar. Não, não te lembres, se tu leres estas rimas, da mão que as escreveu, porque eu te adoro tanto que chego a preferidamente me suprimas, se ao pensares em mim te amargurar o pranto. Se estes meus versos digo olhares algum dia, quando eu tiver com a argila a carne confundida, não murmures sequer meu nome sem valia, mas deixa teu amor findar com minha vida. Não vendo a tua mágoa o sábio mundo assim, não zombará de ti servindo-se de mim. Muito obrigado. Deus abençoe. Bye bye.